parar e ouvir. Mas que exemplo eu irei deixar pra quem está a me observar? Sei que preciso mostrar que Jesus é vida. Só Jesus é a verdade. Só para os meus pés e a tua palavra e luz para o meu caminho. Examinai as escrituras, porque nelas existem palavras de vida eterna e são elas que de mim testificam. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Sua palavra e transforma. Jesus é fonte de vida. Só Jesus é Senhor. Só Jesus. Só Jesus. Só Jesus é Senhor. Thank you.
Apocalipse 3, a partir do verso 14, terminada a leitura, não fechemos o texto. Diz assim: ao anjo da igreja em Laodiceia, escreve: estas coisas diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Conheço as tuas obras, que nem és frio nem quente. Quem dera fosses frio ou quente. Assim, porque és morno, nem és frio e nem quente, estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Pois dizes:
estou rico e abastado e não preciso de coisa alguma. E nem sabes que tu és infeliz, sim, miserável, pobre, cego e nu. Aconselho-te que de mim compres ouro refinado pelo fogo para te enriqueceres, vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez, e colírio para ungires os olhos, a fim de que vejas. Eu repreendo e disciplino a quantos amo. Sê, pois, zeloso e arrepende-te. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, cearei com ele e ele comigo. Ao vencedor, dar-lhe-ei sentar comigo no meu trono, assim como também eu venci e me sentei com meu Pai no seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Fechemos nossos olhos, mas não nossas Bíblias. Nosso Pai, nos aproximamos do Senhor mais uma vez com um profundo senso de dependência, Pai. Com um profundo senso de necessidade de Ti, Senhor. Tua palavra foi aberta e foi lida. A mesma palavra que um dia Tu usaste para criar os céus e a terra. Tu disseste, haja luz e houve luz. Usa, Pai, o Teu poder através da Tua palavra, assim como Tu usaste na criação. E que nessa noite, ó Pai, que seja o Teu poder para salvar vidas, para nos desafiarmos a uma caminhada contigo. Em Cristo eu peço a Ti, ó Deus. Amém, Senhor. Todos podem assentar-se? Meus queridos, o livro do Apocalipse literalmente significa revelação. Então, Apocalipse, o que significa? Revelação. Quando um filme tem o nome de Apocalipse, normalmente a ideia do filme é destruição. Mas não é isso que a Bíblia quer dizer, não. Apocalipse quer dizer revelação. Então, Jesus vai revelar certas coisas. E como é que Apocalipse começa? Começa com Jesus se direcionando às suas igrejas. Ele manda 7 cartas às 7 igrejas. Cada igreja recebe uma carta. E o teor dessas cartas, elas são bem interessantes. O que a gente pode dizer de início? Primeiro, dessas 7 cartas, 2 delas não recebem nenhuma crítica. Jesus apenas elogia. Então a igreja de Esmirna e a igreja de Filadélfia, elas são elogiadas sem nenhuma repreensão. Então das 7, 2 são igrejas inteiramente aprovadas. Dessas 7, 4 elas recebem aprovação, mas também recebem críticas. Então Jesus aprova algumas coisas e Jesus repreende outras coisas. Então das 7, 2 apenas elogios. 4 criticadas e elogiadas. E tem uma que não recebe nenhum elogio, só recebe repreensão. Enquanto tem 2 que não recebe repreensão, apenas elogio, tem uma que não recebe elogio, apenas repreensão. É essa igreja que a gente acabou de ler. Jesus chega até ela e diz, olha, eu te conheço. Conheço as suas obras. Você não é frio e nem é quente. Você é morno. E por isso estou a ponto de vomitar-te da minha boca. E o que que Jesus fala? Você diz que é rica e que é abastada, que não sente falta de nada. Mas Jesus diz, tu és miserável, pobre, cego e nua. E aí Jesus fala, estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entro. Então, meus queridos, essa igreja não recebe nenhum elogio, apenas repreensão. Primeira coisa que a gente pode dizer. Sabe qual é a segunda? E isso daqui é bem prático. Quando Jesus escreve para uma igreja, Jesus apresenta os problemas daquela igreja. Então, ao escrever para Laodiceia, Jesus fala dos problemas de Laodiceia. Quando ele escreve para outra igreja, para Pérgamo, por exemplo, ele trata os problemas de Pérgamo. Olha como é que Jesus é diferente da gente. Jesus chega em Laodiceia e fala dos problemas de Laodiceia. Sabe como é que as pessoas fazem? As pessoas chegam em Laodiceia para falar dos problemas de Pérgamo. Não é assim? Ao invés de você chegar até a pessoa e falar dos problemas entre você e ela, você chega até a pessoa e fala dos problemas entre você e outra pessoa. Não é assim normalmente que as pessoas fazem? Olha, meus queridos, aprendamos com Jesus. Jesus, ele é direto. Jesus, ele é honesto. Jesus, ele é fiel. Quando ele chega até uma igreja, ele trata os problemas com aquela igreja e não com outra igreja. Mas o que a gente pode dizer aqui, meus queridos?
A gente pode dizer que Jesus Cristo, quando ele escreve essas sete cartas, essas sete igrejas, ele escreve no Apocalipse, porque é como se fosse a última oportunidade. É a última oportunidade. Ele não escreve no começo do Novo Testamento. Porque se ele escrevesse no começo, as igrejas teriam todo um tempo, então, para se reenquadrarem. Mas ele escreve no final. O que, que ele está dizendo? Olha, ou é agora, ou não é nunca. Ou é agora, ou acabou as oportunidades. Como é que ele terminou escrevendo aí? Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Meu querido, talvez você ouça a palavra aqui hoje e você ainda viva mais 10, 15, 20 anos e tenha tempo para se reenquadrar. Mas há a possibilidade de você ouvir hoje e ser sua oportunidade final. Ou porque você vai partir, ou porque o seu coração vai se endurecer de tal forma que a partir de agora você não ouve mais nada. Se lembra que foi assim quando Jesus estava na cruz? Jesus estava na cruz, tinha dois homens ali também, não tinha? Um na última hora se arrependeu, não foi? Mas o outro nem na última hora se arrependeu. Para pensar nisso. Às vezes a gente fala, quem sabe na última hora a pessoa se arrepende. Mas por um outro lado, teve o outro que na última hora, na frente do mesmo Jesus, nem assim se arrependeu. Então, olha, meu querido, talvez nós precisamos começar a perceber que nós não somos tão donos das nossas decisões como a gente acha que é. Você tem a oportunidade de se decidir. Mas sempre que você diz não para Jesus, o seu coração vai se endurecendo cada vez mais. É isso que essa igreja vai perceber. O que a gente pode dizer de início, então? Versículo 15, Jesus fala, conheço as tuas obras. Jesus vai dizer as coisas não porque ele acha. Não é apenas por uma questão de opinião. Ele fala com conhecimento de causa. Lembre-se disso, meu querido. Jesus, ele é Deus encarnado. Jesus, ele tem autoridade para se achegar às pessoas por três razões. Sabe qual é a primeira? Porque ele é o Criador. Ele, como Criador, ele tem autoridade de chegar a qualquer um de nós, nos elogiar ou nos repreender. Primeiro, porque ele é Criador. Sabe qual é a segunda razão? Porque ele morreu por nós. Ele nos criou e ele morreu por nós. Meus queridos, a autoridade de Cristo está no fato dele ser o Criador, está no fato dele ter morrido por nós. Ele pode chegar até mim e dizer, Vitor, eu morri por você. Eu tenho interesse na sua vida. Isso faz com que eu tenha autoridade para realmente me meter na sua vida. Por três razões. A primeira, porque ele nos criou. A segunda, porque ele morreu por nós. Sabe qual é a terceira? É porque um dia ele virá julgar o mundo. Então, porque ele nos criou, ele tem autoridade. Porque ele morreu por nós, ele tem autoridade. E porque um dia ele julgará a cada um de nós, isso faz com que ele tenha autoridade. A Bíblia fala que todos, grandes e pequenos, ricos e pobres, vivos e mortos, um dia estarão diante dele. Guarde para pensar isso bastante no seu coração. E quando Jesus diz àquela igreja, conheça as tuas obras, o que, que ele diz? Ele diz, olha, você não é nem rico, nem quente e nem frio. Meus queridos, Jesus começa repreendendo aquela igreja, porque aquela igreja tinha um problema chamado em cima do muro. Não era nem quente e nem fria. Aqui tem uma lição que é histórica. A cidade de Laodiceia, ela tinha um rio, uma espécie de aqueduto. O que, que acontece? Laodiceia, geograficamente, tinha uma cidade acima dela e tinha uma cidade abaixo dela. A cidade acima dela é Hierápolis e a cidade abaixo dela, Colossos. E o que, que acontece? A cidade acima tinha águas termais, aquelas águas quentes que são terapêuticas. Quem chegar aqui em Caldas Novas vai poder tomar um banho em águas térmicas ou águas termais. Então essas águas são terapêuticas. Aí Jesus está dizendo, olha, acima de você tem águas terapêuticas, águas quentes. Uma cidade abaixo de Laodiceia tinha águas frescas, aquelas águas revigorantes, aquelas águas que refrescam a vida daquele que viaja no calor. Então Jesus fala, olha, acima de você tem água quente que é terapêutica. Abaixo de você tem água fresca que é refrescante. Mas você não tem nem água que cura e nem água que refresca.
A sua água causa náusea. Isso daqui é literal. O que que acontece? Um aqueduto que saía daquela região de Herápolis, passava ali por Laodiceia, e a água que lá em cima era quente, quando chegava em Laodiceia, ela era morna. E pelo aqueduto, a água chegava bem barrenta. Então o viajante que vinha dessa região de águas quentes, quando ia beber a água de Laodiceia, ele sentia náusea. Ele colocava a água na boca, aí ele cuspia. Fala, que água ruim! Essa água não dá para descer. Ou se ele viesse daquela outra cidade que as águas eram frescas, quando ele chegava na cidade de Laodiceia que ele ia beber, ele da mesma forma cuspia fora. Olha, água quente tem utilidade, elas são térmicas. Água fria tem utilidade, ela refresca. Mas Jesus está dizendo, as águas que vocês têm, Laodiceia, as águas de vocês não fazem bem de maneira nenhuma. Elas, ao invés de ajudar, elas causam enjoo. E aí Jesus diz o quê? Estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Meu querido, pessoas indecisas, elas não somam, elas somem. Perceberam o jogo de palavra? Elas não somam, elas somem. Ao invés de ajudar, elas atrapalham. Para pensar nisso. Eu, como pastor, eu tenho um coração pastoral, eu preciso exortar mesmo. Hoje à noite é um domingo onde a temperatura baixou. E devido à temperatura estar mais baixa, as pessoas ficam mais inibidas de sair na rua. E está garoando. Então o que acontece? É final de domingo, frio e garoando. Sabe o que acontece com muitos dos nossos membros? Eles simplesmente se acomodam e não são fiéis às reuniões de sua igreja. E para nós, assim, já conta também o fato do nosso pastor não estar presente, as pessoas já ficam um pouco mais inibidas ainda. Eu sei que muitos não estão aqui hoje, não é porque não podem, é simplesmente porque são indecisos. Nós não podemos contar com essas pessoas. Muitas delas estão em outras igrejas agora. Em si, estão pecando? Não, não estão, é a liberdade delas. Mas em si, nós podemos contar com elas? Não podemos. Se dependesse delas, hoje aqui não teria culto. Percebe o que Jesus Cristo está falando sobre a cerca dos indecisos? Jesus está dizendo, olha, com vocês eu não posso contar. Meus queridos, paremos para pensar sobre o que Jesus Cristo quer dizer àquela igreja. E paremos para pensar o que Jesus Cristo quer dizer a nós. A sua igreja pode contar com você? Graças a Deus, porque com você pode, você está aqui hoje. Meu querido, você que está nos visitando hoje, você já parou para pensar o que Jesus Cristo tem a dizer acerca da sua vida? Observe, ele está falando com aqueles que de alguma maneira se identificam com o nome de Deus, com aqueles que de alguma maneira se identificam com o nome de Cristo. Então ele começa dizendo o seguinte: você não é nem quente e nem frio, você está em cima do muro, você é morno. Tem um dito popular que diz o seguinte: uma pessoa em cima do muro, ela toma tijolada dos dois lados. Por quê? Porque, olha, ela não é nem desse lado e nem desse, fica sempre em cima do muro. Em relação às coisas espirituais, qual tem sido o seu posicionamento? Guarde isso daqui no seu coração. A falta de decisão já é uma decisão. O que que Jesus Cristo está falando dessa igreja? Você está em cima do muro, você não se decide. Você não é nem quente e nem é frio. Jesus Cristo já é o Salvador da sua vida? Você fala, eu estou frequentando. Jesus Cristo já é o Salvador da sua vida? Olha, eu sou simpático ao nome de Jesus. Meu querido, se posicione, tome uma decisão. Jesus Cristo aqui, ele vai nos dizer algo que é muito importante. Sabe o que é pior do que o ateu? Sabe o que é pior do que o pagão? É aquele que professa o nome de Cristo, mas não se compromete com o nome de Cristo. Para pensar nisso. Os corações mais duros do mundo, eles não estão, de jeito nenhum, no meio do paganismo. Os corações mais duros do mundo não estão no meio do ateísmo. Os corações mais duros do mundo não estão no meio do anticristianismo. Os corações mais duros do mundo estão no meio do cristianismo que não abraçam o cristianismo. Eu estava conversando com um pastor do Rio de Janeiro sexta-feira, conheço ele já há uns 15 anos, e ele estava me falando, olha pastor Vitor, eu comecei a evangelizar um ateu
e comecei a falar com ele, ele falou: rapaz, eu nunca tive conhecimento disso que você está me falando. E depois que ele mostrou as razões do porquê que crê em Deus, as razões do porquê que Jesus Cristo é o nosso Salvador, o ateu se converteu e hoje é um crente em Jesus Cristo. O que, que isso mostra? Que o ateu era ateu não é porque o coração em si fosse duro, é porque não conhecia as verdades espirituais. Mas, meus queridos, muitas vezes em nosso meio as pessoas conhecem a verdade espiritual e mesmo assim não se compromete. O que, que isso mostra? Que o coração é mais duro do que o coração do ateu. O ateu é ateu porque não conhece, talvez. Mas a pessoa que diz que conhece, mesmo assim não se compromete, começa a considerar, porque Jesus Cristo está dizendo: eis que não é quente e nem frio. Jesus quer chamar aquela igreja a tomar um posicionamento. E o que mais que ele fala? Versículo 16, ele diz: porque és morno, nem quente nem frio, estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Meu querido, o grande problema de rejeitar Jesus é porque um dia Jesus rejeitará você. Note que é isso que ele está dizendo. Porque você não se compromete comigo, eu não vou me comprometer com você. Jesus falou assim, ó: todos aqueles que me confessarem diante dos homens, eu os confessarei diante de meu Pai que está nos céus. Mas Jesus também falou: todos aqueles que me negarem diante dos homens, eu também os negarei diante de meu Pai que está nos céus. Para pensar nisso. Jesus está dizendo: porque vocês não se comprometem comigo, eu estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Quem me confessa, eu confessarei. Quem me nega, eu o negarei. O grande problema, meu querido, de rejeitar Jesus é porque um dia você também será rejeitado por Jesus. Sabe para quem é o céu? O céu é para aqueles que disseram para Deus assim, ó: seja feita a tua vontade. Então nós em vida, nós dizemos: Senhor, seja feita a tua vontade. O Senhor mandou Jesus para me salvar, eu quero ser salvo. O céu é para esses. Sabe para quem é o inferno? É para aqueles a quem Deus dirá: seja feita a tua vontade. As pessoas que forem para o inferno é porque elas rejeitaram Jesus. E Deus vai dizer o seguinte: vocês quiseram viver separados de mim? Muito bem, vocês vão passar a eternidade separados de mim. Jesus escreve para suas igrejas no livro de Apocalipse. E o que ele quer trazer é uma palavra séria. É uma palavra de real avaliação. Por isso que ele sempre termina dizendo: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Para avaliar, para refletir. Como é que nós estamos em relação ao Senhor? Várias igrejas receberam elogios. Essa só recebe crítica. Duas igrejas não receberam nenhuma crítica, apenas elogio. Essa não recebe nenhum elogio. Ela apenas é confrontada. Observe o verso 17. O que, que essa igreja dizia de si? Essa igreja dizia, observe aí: pois dizes, estou rico e abastado, não preciso de coisa alguma. Qual é a compreensão que a igreja tinha de si? Rica e abastada, não precisa de nada. Aí Jesus vai dizer o seguinte: e nem sabes que tu és infeliz, sim, miserável, pobre, cego e nu. Vamos entender isso daqui. Laodiceia era uma cidade financeiramente próspera, era uma cidade bem rica. Filadélfia, que é a igreja que tem antes, essa cidade não era próspera, era uma cidade pobre. Então tinha duas cidades, Filadélfia e Laodiceia. E aquela região era uma região muito abalada por terremotos. E teve um terremoto muito grande que destruiu as duas cidades. Destruiu Filadélfia e destruiu Laodiceia. E Filadélfia, para ser reconstruída, precisou de ajuda do imperador. O imperador precisou usar os recursos de Roma para reconstruir Filadélfia, porque Filadélfia era pobre. Mas Laodiceia era uma cidade rica. E sabe o que, que Laodiceia fez? Ela se reconstruiu em menos de 10 anos. Todo mundo aqui já viu reportagem de terremoto. Vocês sabem que terremoto acaba com a região. Eles reconstruíram a cidade em menos de 10 anos, sem depender de um centavo de ajuda externa. Era uma cidade rica. Era uma cidade que não dependia da ajuda do imperador. Meus queridos, aqui no Brasil, algumas vezes, uma ou outra cidade passa por alguma calamidade.
Recentemente, a cidade de Rio Branco passou por uma enchente. E quando passou por uma enchente, o que que a cidade precisou? Precisou de ajuda externa. Às vezes do Estado, às vezes da Federação. Aquela cidade de Laodiceia tinha tantos recursos financeiros que, diante de um terremoto avassalador, devastador, eles reconstruíram a cidade sem depender de um real de ajuda externa. Percebe por que Jesus Cristo está dizendo? Tu dizes, sou rico e abastado, não necessito de coisa alguma. Aquela igreja, aquela região, achava que poderia viver sozinha. Muita gente tem achado isso de si mesmo. Muita gente tem achado isso de si mesmo. Meu querido, a pessoa acha que do jeito que ela está, já está bom. Não precisa de mais nada. Você está bem? Estou. Precisa de alguma coisa? Não. Eu pergunto constantemente para as pessoas, olha, se você morreu hoje, para onde é que você iria? Me preocupo muito com isso, não. Oh, não sei, mas está tudo bem. Para pensar nisso, meu querido, porque Jesus Cristo quer levar aquela cidade a refletir nessa situação. E sabe o que que Jesus Cristo fala para aquela cidade? Você se acha rica e abastada? Você acha que não precisa de coisa alguma? Mas ele fala, tu és miserável, pobre, cega e nua. Pobre, cega e nua. Meu querido, sabe qual é o maior cego? É aquele que não consegue enxergar a própria necessidade. O maior cego é este. Sabe qual é o maior pobre? É aquele que não consegue perceber a sua própria necessidade. Aquela igreja, ela achava que tinha tudo. Mas sabe o que que Jesus Cristo fala para ela? Jesus Cristo fala assim, ó, eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, eu entrarei. Jesus Cristo está dizendo que ele está do lado de fora da igreja. Não é isso que ele fala? Estou à porta e bato. A igreja achava que não precisava de nada, mas Jesus Cristo estava de fora. Mesmo Jesus Cristo estando fora daquela igreja, aquela igreja achava que não precisava de nada. E é assim com a vida de muitos. Tanto pessoas que se identificam como crentes, como pessoas que ainda estão em cima do muro. Jesus Cristo não está fazendo parte da vida delas e elas continuam achando que não necessitam de coisa alguma, que do jeito que está, está tudo bem. A palavra de Deus, ela é contemporânea. O que Jesus Cristo escreveu para aquela igreja 2000 anos atrás se aplica para a vida de muitas pessoas hoje. Jesus Cristo está dizendo, você acha que está tudo bem com a sua vida, mas eu estou do lado de fora. E enquanto eu estiver do lado de fora, você é miserável, você é pobre, é cego e é nu. Meu querido, o homem, ele pode ter tudo. Se não tiver Jesus, ele não tem nada. Ele pode ter tudo, mas se não tiver Jesus, ele não tem nada. Jesus fala, estou à porta e bato. Então, se ele está à porta, é porque ele está do lado de fora. Aí ele fala, se alguém ouvir a minha voz. Jesus Cristo do lado de fora, e eles nem percebiam que Jesus Cristo estava fora. Jesus Cristo batendo, e eles nem ouviam Jesus Cristo batendo. Se alguém ouvir a minha voz, abria a porta. De repente, alguns ouviam, mas nem se preocupavam em abrir a porta. Meu querido, qual vai ser o seu posicionamento acerca de Cristo hoje? Você que ainda não é crente em Jesus, você que ainda não tem certeza de salvação, qual vai ser o seu posicionamento? Você que já se identifica como crente, você está satisfeito com a vida que você está levando? De repente você sabe que são várias as áreas da sua vida que precisam ser tratadas, mas você não as trata e acha que está tudo bem. Considere a palavra, realmente está tudo bem? Jesus Cristo aqui vai dizer algo também que é bem reflexivo. Versículo 18, como é que ele diz? Aconselho-te. Eu gosto de pensar da maneira que ele aborda o assunto. Ele não fala determino. Ele não fala ordeno. Ele fala aconselho-te. Qual é a diferença? Determino é uma ordem, né? Ordeno, ordem. Mas aconselho-te, ah, meu querido, isso é incentivo. Porque se ele fala determino, a pessoa não tinha chance para tomar outra decisão. Se a pessoa fala ordeno, ela se sentiria obrigada. Mas se Jesus Cristo fala aconselho-te, é porque Jesus Cristo não quer que ninguém faça nada forçado. Guarda bem isso daqui no seu coração. Eu tinha acabado de dizer que Jesus Cristo tem autoridade. Ele tem autoridade porque ele é criador.
Mas o Criador não está determinando, o Criador está aconselhando. Ele tem autoridade porque ele morreu por você. Mas mesmo ele tendo morrido por você, ele não está ordenando, ele está aconselhando. Ele tem autoridade porque um dia ele vai julgar o homem. Mas mesmo ele um dia indo julgar você, ele não está te ordenando, ele não está determinando, ele está aconselhando. Sabe por quê, meu querido? Porque Jesus Cristo, ele não quer ninguém no céu contra a própria vontade. Jesus Cristo não violenta a vontade do homem. Jesus Cristo, ele quer desenvolver com você uma parceria. Sabe como é que é essa parceria? Ele falou: vinde a mim, todos que estiverem cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo. É uma parceria. Sabe como é que é o jugo? Dois animais andando juntos. Dois animais andando na mesma direção. Jesus Cristo está dizendo: olha, da mesma forma que dois animais têm que andar junto para levar a carroça, eu quero que você ande junto comigo para direcionar a sua vida. Ele está aconselhando. Jesus Cristo tem conselhos para a nossa vida. Ele tem conselhos sobre a maneira correta de nós vivermos a nossa vida. Ele tem conselhos acerca do meu casamento. Ele tem conselhos acerca da minha criação de filhos. Ele tem conselhos acerca do meu namoro. Ele tem conselhos para me dar acerca da minha conduta moral, da minha conduta espiritual. Meu querido, Jesus Cristo tem conselhos para você. E sabe quais são os conselhos que ele vai dar para essa igreja aqui? Ele vai dar aqui os seguintes conselhos. Observe o verso 18: compres de mim ouro refinado pelo fogo. Primeira coisa, ouro. Aí ele continua dizendo: vestiduras brancas para vestires a tua nudez, ouro para te enriqueceres, vestiduras para vestires a tua nudez, a fim de que não seja manifesta a tua vergonha, colírio para ungires os teus olhos, a fim de que vejas. Então Jesus aconselha que aquela igreja procure três coisas: ouro, vestiduras e colírio. Quando você estuda a cidade de Laodiceia, você percebe o quanto que isso é significativo. Lembra que eu tinha acabado de falar que Laodiceia era uma cidade rica? Uma cidade que, diante da destruição, ela se reconstruiu sozinha? É porque havia três fontes de riqueza naquela cidade. Aquela cidade tinha um sistema bancário muito forte. Então, em primeiro lugar, quando Jesus fala: compres de mim ouro, Jesus está dizendo: olha, vocês acham que vocês têm ouro suficiente, mas não têm. Segunda fonte de riqueza daquela cidade é que aquela cidade produzia roupa, ela produzia panos. Então, qual era a fonte de renda daquela cidade? Internamente tinha um banco, externamente ela tinha roupa que vendia. E a terceira fonte de riqueza daquela cidade é que eles tinham um pó, e desse pó eles faziam um colírio, e esse colírio era famoso na região. Então essa cidade, ela tinha uma fonte de riqueza comercial, ela tinha uma fonte de riqueza pelas vestimentas que produzia, e ela tinha uma fonte de riqueza medicinal. Aí Jesus está dizendo para aquela cidade o seguinte: o teu ouro não adianta nada, você continua pobre. As tuas roupas não adianta nada, você continua nua. O teu colírio não adianta nada, você continua cega. Meu querido, a fonte de satisfação do homem sem Deus não adianta nada. Não adianta nada. A tua religião não resolve teu problema. O teu caráter não resolve o teu problema. As tuas boas obras não resolvem o teu problema. O teu status social não resolve o teu problema. Jesus Cristo está dizendo que aquela igreja, mesmo tendo um banco forte, era pobre. Mesmo tendo uma fabricação têxtil, era nua. Mesmo tendo a produção de colírio, era cega. Você está achando que realmente pode viver sem Jesus? Jesus está dizendo que você é miserável. Você realmente acha que pode morrer sem Jesus? Jesus está dizendo que você é miserável. Considera. E olha que Jesus Cristo se aproxima não com ordens, ele se aproxima com conselho. Aconselho-te. É uma palavra assim de carinho. É uma palavra de uma preocupação sincera. Observe aqui duas coisas. Primeiro, o motivo pelo qual Jesus manda eles comprarem ouro. Ele fala: compre ouro para te enriqueceres. Quem vai ser o maior beneficiado com ouro? Você mesmo. Ele fala: compre roupas para vestires a tua nudez, para que ninguém veja a tua vergonha. Quem vai ser o maior beneficiado com aquela roupa?
você mesmo. Ele fala: compre de mim colírio para que você veja. Quem vai ser o maior beneficiado com colírio? Você mesmo. Meus queridos, Jesus, quando ele faz isso, não é preocupado com ele, é preocupado com você. Você é o alvo da preocupação de Jesus, porque Jesus te ama. Às vezes nós dizemos de uma maneira errônea que Deus, ele quer que o homem seja salvo para a glória dele. Mas olha, se o homem for para o inferno, não mexeu em nada com a glória de Deus. Deus continua sendo Deus. O interesse de Deus é pelo homem, isso se chama amor, isso se chama graça. Deus não ganha e Deus não perde nada com a salvação e com a perdição do homem, porque ele é soberano. Deus, ele tem interesse pelo homem por amor, não é por motivos pessoais. Quando Adão é criado, Deus pega Adão, coloca no Éden e Deus chega e fala: olha, Adão, você pode comer de todas as árvores, mas dessa árvore aqui você não coma, porque se você comer, você morrerá. O problema de você comer, Adão, não é comigo. Você não vai me prejudicar comendo. Eu vou continuar sendo Deus. Eu vou continuar sendo santo. Eu vou continuar sendo dono de toda a glória. O problema, Adão, é que você vai perder a comunhão comigo. O prejudicado é você, não sou eu. O problema, Adão, é que você vai sofrer a morte eterna. O prejudicado é você e não sou eu. Meu querido, quando Jesus Cristo se aproxima do homem, é por um interesse sincero, é porque ele quer o melhor para o homem. Guarda bem isso no seu coração. Ele fala: compre ouro para você se enriquecer. Compre vestimenta para você se vestir. Compre colírio para que você venha enxergar. Quem é o grande beneficiado? É o próprio homem. É o próprio homem. Outra coisa que a gente pode tirar aqui: Jesus, ele manda comprar. Ele fala qual é o propósito para o bem do homem. E ele fala onde que o homem pode comprar. Onde é que ele fala? Compre de mim ouro. Jesus está dizendo: eu sou a fonte da tua riqueza. Compre de mim vestiduras brancas. Eu sou a fonte das tuas vestes. Compre de mim colírio. Eu sou a fonte da tua cura. O que Jesus Cristo está querendo dizer com isso é que Jesus Cristo, ele é a centralidade do homem. Você só vai ser feliz quando Cristo for o centro da sua vida. Você só vai poder realmente se achegar a Deus quando Cristo for o centro da sua vida. Jesus Cristo fala: compre de mim. Sabe qual é a maior necessidade do homem? O homem precisa de Jesus. Meu querido, guarde bem isso no seu coração, porque também é importante. Jesus, ele chega diante do sedento e ele fala que ele é água. Qual é a necessidade do sedento? O sedento precisa de água. Ele fala: eu sou a água da vida. Quem crê em mim, do seu interior fluirão rios de água viva que jorram para a eternidade. Aí ele chega diante do faminto. Quando ele chega diante do faminto, sabe o que ele fala? Ele diz assim: ó, eu sou o pão. Qual é a necessidade do faminto? É alimento. Aí ele fala: eu sou o pão da vida. Quem crê em mim jamais terá fome. Aí ele chega diante de um cego. E o que que o cego precisa? O cego precisa enxergar. Aí ele fala: eu sou a luz do mundo. Quem crê em mim não andará em trevas, terá a luz da vida. Jesus se apresenta como aquele que supre a grande necessidade do homem. Se o homem precisa de água, ele é a água. Se o homem precisa de alimento, ele é o pão. Se o homem precisa de visão, ele é a luz. Meu querido, Jesus Cristo chega numa situação de luto, onde havia um homem que estava morto há 4 dias. Aí Jesus Cristo chega ali e diz: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Quando ele fala que ele é a ressurreição, é no momento de luto. Então ele está dizendo que ele é aquele que supre a necessidade do homem. Então o que que acontece? Laodiceia, rica, cheia de vestimentas e com colírio. Aí Jesus Cristo fala: isso não adianta. Sabe por que não adianta? Porque não veio de mim. Onde é que você vai ter ouro? Compre de mim ouro. Onde é que você vai ter vestes? Compre de mim vestiduras. Onde é que você vai ter colírio? Compre de mim o colírio. A centralidade do homem tem que ser Jesus Cristo. Jesus, ele é aquele que supre a necessidade do homem. Meu querido, sabe como é que você pode ter perdão dos seus pecados? A partir de Jesus. Sabe como é que você pode ter a salvação da sua vida? A partir de Jesus. Sabe como é que você pode ter comunhão com Deus? A partir de Jesus. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim.
e vamos jogar para outras realidades da vida. Sabe como é que você pode ter satisfação na vida? É a partir de Jesus. Jesus falou: quem crê em mim, do seu interior fluirão rios de água viva. A satisfação está em Cristo. Ele falou: eu vim para que você tenha vida, e vida em abundância, é em Jesus. Considere isso, porque Jesus, ele quer abençoar a sua vida. O maior beneficiado é o próprio homem. Indo além, o que ele fala no versículo 19? Ele diz assim: eu repreendo e disciplino a todos quantos amo. Jesus quer dizer o seguinte: olha, por mais que eu esteja aqui te repreendendo, eu quero que você sinta que isso é uma palavra de amor. Jesus está falando: eu estou te repreendendo e estou te disciplinando, é só por uma razão, porque eu te amo. Eu tenho interesse na sua vida. Eu quero ver o melhor por você. Meu amigo, Jesus Cristo te ama. E olha, você de repente fala: por isso não, porque minha mulher também me ama. Só que o amor da sua mulher é condicional. O amor do seu marido é condicional. O amor dos seus filhos é condicional. O amor do seu pai é condicional. Sabe por que seu pai te ama? Porque você é filho dele. Se você não fosse filho dele, ele não te amaria. Jesus te ama sem nenhuma condição. Ele chega até Laodiceia e fala: olha, eu estou fora da igreja e vocês não sentem falta. E mesmo assim eu te amo. Eu estou fora da igreja, estou batendo, ninguém me ouve. E mesmo assim eu te amo. Eu estou fora da igreja, estou batendo, talvez alguns ouçam, mas não querem abrir a porta. E mesmo assim eu te amo. O amor de Cristo não é condicional. Mas porque Jesus Cristo te ama, ele diz o seguinte: eu repreendo. O amor de Cristo faz com que ele nos repreenda para que nós percebamos a nossa grande necessidade. Porque Jesus Cristo ama aquela igreja. Jesus Cristo fala: olha, vocês continuando sem mim não vai ser bom para vocês. Porque Jesus Cristo te ama, meu querido. Jesus Cristo quer te dizer que se você viver sem ele, não vai ser bom para você. Porque você não vai ter comunhão com Deus. Você não vai ter o perdão dos seus pecados. Você não vai ter a salvação da sua alma. Você que é crente em Jesus Cristo, Jesus Cristo te repreende porque ele te ama. Se você não se voltar para ele mais uma vez de todo o seu coração, você não vai viver a dimensão de vida que ele conquistou para você. Você não vai desfrutar a vida e a abundância que ele conquistou para você. Meu amigo, meu irmão, voltemos-nos para Jesus. Busquemos a Jesus. Clamemos pelo nome de Jesus. Repreendo e disciplino a todos quantos amo. O amor de Cristo leva ele a fazer esse apelo insistente ao coração do homem, ao coração do ímpio para que se converta, ao coração do salvo para que busque a face do Senhor incessantemente, intensamente. Aqui eu fico considerando algumas passagens que a palavra do Senhor traz ao nosso coração. Jesus Cristo, Deus, no Velho Testamento, Deus diz o seguinte: vocês me buscarão, vocês me acharão, quando me buscarem de todo o coração. Ele está dizendo: vocês podem me buscar que vocês me encontram, mas precisam me buscar de todo o coração. Meus irmãos, meus amigos, eu tenho algo mais a compartilhar, mas eu gostaria de finalizar. Eu gostaria de finalizar com esse último verso, versículo 20. Eis que estou à porta. Jesus, quando termina de dizer que nos ama, ele fala: eis que estou à porta. Onde é que Jesus Cristo está agora, meu querido? Pastor, Jesus está no céu. É verdade. Pastor, Jesus está sentado no trono. É verdade. Mas sabe outro lugar onde Jesus Cristo está? Ele está aí, ó, no seu coração. Eis que estou à porta. E sabe o que ele está fazendo? Estou à porta e bato. Se ele fala que está à porta, é porque ele está do lado de fora, viu? Tem gente que fala: não, eu já nasci com Jesus. É bonito, mas não é verdade. Eu tenho Jesus desde quando eu era criança. É bonito, mas não é bem assim que funciona, não. Você só vai ter Jesus quando você realmente convidar Jesus Cristo a fazer parte da sua vida. Você só vai ter Jesus quando você se arrepender dos seus pecados e confiar nele como Salvador da sua vida. Só aí que você vai ter Jesus na sua vida. Porque a palavra do Senhor ensina assim. A palavra de Deus diz que todos nós precisamos nascer de novo. E foi Jesus quem falou: quem não nascer de novo, não herdará o reino de Deus. Então ele diz: eis que estou à porta. Ele está aí, ó. E ele está batendo. Sabe por que ele bate? Por duas razões.
Primeiro, porque ele tem interesse. Ele bate porque ele quer entrar. Ele não bate por bater, não. Ele quer entrar. Ele tem um bater carinhoso, carinhoso e insistente. Mas a segunda razão do porquê ele bate é porque ele nunca vai arrombar essa porta. Ele bate, ele não pula a janela. Ele bate, ele não arromba a porta. Jesus não violenta a vontade do homem, meu querido. Isso é importante nós entendermos. E algo mais que é importante nós entendermos com isso é que nós vamos ter a nossa atenção voltada para Jesus a depender da nossa atitude. Jesus, ele vai bater sempre. Mas talvez você possa ouvir a voz de Jesus, talvez você não possa mais ouvir a voz de Jesus. Vou mastigar um pouquinho isso daqui com vocês. O que é que ele fala? Se alguém ouvir a minha voz, não é isso que ele fala? O se é condicional. Ainda que ele esteja batendo, ele está dizendo que tem pessoas que podem ouvir e tem pessoas que podem não ouvir. Por qual razão? Aqui eu consigo imaginar algumas. Uma delas é porque às vezes nós podemos estar preocupados com tantas outras coisas que não paramos para ouvir a voz de Jesus. A gente pode estar se preocupado com coisas secundárias, algumas delas pecaminosas. A gente pode estar pensando: puxa, aceitar Jesus quer dizer que eu vou ter que virar as costas para o mundo? Pai. Aceitar Jesus quer dizer que eu vou ter que negar o meu eu? É. E por causa disso a pessoa pode não querer ouvir a voz de Jesus. Ou então ele pode estar preocupado com outras coisas que em si não são pecado, mas que desviam a nossa atenção. Pode estar preocupado com o casamento, não é pecado, mas pode estar desviando a sua atenção. Pode estar preocupado com a família, não é pecado, mas desvia a atenção. Pode estar preocupado com dinheiro, pode estar preocupado com trabalho, pode estar preocupado em prosperar nessa vida. Nada disso é pecado, mas pode desviar a sua atenção. Então ele fala: se alguém ouvir a minha voz. Sabe uma segunda razão pela qual a pessoa pode não ouvir a voz de Jesus? É porque nós, a nossa sensibilidade, ela funciona da seguinte maneira: você, com o passar do tempo, você se acostuma com as coisas e passa a não dar muita atenção a elas. Por exemplo, eu fui fazer uma visita no bairro Brasil e estava vendo um problema na rede de esgoto. E quando eu desci do carro, o cheiro acre, um cheiro terrível, um cheiro repugnante, problema no esgoto. Aquilo que me incomodava tanto não estava incomodando as pessoas que moravam ali. Por qual razão? Porque para mim era novo e eles já estavam acostumados com aquilo. De repente, se o problema do esgoto fosse na minha rua, eu estaria acostumado com aquilo e as pessoas que chegassem depois já não perceberiam tanto. Por quê? Porque nós temos tendência de nos acostumar com as coisas, e quando nós nos acostumamos com elas, nós não damos tanta atenção para elas. Você chega numa região turística, aquele verde bonito. Você que está chegando ali, você quer tirar foto de tudo. Mas quem mora lá nem se preocupa com aquilo, porque já está acostumado. Então talvez Jesus Cristo já esteja batendo tanto tempo na sua vida que você nem presta mais atenção, você já está acostumado. Cuidado com isso. Cuidado com isso, guarde bem no seu coração isso daqui. Sempre que você ouve a voz de Jesus e você diz não, você fica mais perto do inferno, você fica mais longe do céu. Você vai se acostumando a dizer não para Jesus. Aí ele fala: se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta. Meu querido, isso implica em decisão. Jesus, eu quero o Senhor na minha casa. Jesus, eu quero o Senhor na minha vida. Entra, Jesus, eu preciso de ti. Entra, Jesus, faz morada. Isso implica em decisão. Ele fala: se alguém abrir. Por quê? Porque talvez a pessoa esteja ouvindo, mas ela esteja dizendo assim, ó: hoje não, quem sabe outro dia. Considera isso, meu querido. O que você vai dizer para Jesus hoje? Ele fala: se alguém abrir a porta, eu entrarei. Ele está prometendo. Do mesmo jeito que ele falou que se você buscar de coração, você encontra, ele também está dizendo que se você abrir a porta, ele entra. Se você abrir a porta do seu coração, Jesus Cristo entra na sua vida hoje. E quando ele entrar, sabe o que ele vai fazer? Ele fala: cearei com ele e ele comigo. Teremos íntima comunhão, teremos íntima amizade. Até as coisas assim do dia a dia nós vamos fazer juntos. O alimento vai ser juntos, o dia a dia vai ser juntos. Meu querido, eu queria encerrar lhe dizendo o seguinte: clame a Jesus para que ele faça parte da sua vida.
Aceite a Jesus como seu Salvador. Não diga não para Jesus. Não ache que você é rico e abastado e que você não precisa de nada. Entenda que sem Jesus você é pobre, miserável, cego e nu. E você que é crente em Jesus Cristo, avalie como é que está a sua comunhão com Jesus. Porque se tem coisas que precisam melhorar na sua vida e você está empurrando isso com a barriga, Jesus quer te advertir, Jesus quer te repreender, e isso porque Ele te ama. Repreendo e disciplino a todos quanto amo. Que Deus nos abençoe. Quero convidá-los agora a curvarem suas cabeças, meus queridos. E diante do que foi exposto, eu quero convidá-lo para uma decisão. Eu quero te convidar a aceitar Jesus Cristo como Salvador da sua vida. Ele chega diante daquelas pessoas, ele fala: vocês acham que não precisam de nada, mas eu estou do lado de fora. E enquanto eu estiver do lado de fora, vocês serão pobres, cegos e nus. Estou à porta e bato. Te aconselho a comprar de mim o ouro, comprar de mim as vestes, comprar de mim o colírio. Reconheça a sua necessidade de Jesus agora. Clame a Jesus para fazer parte da sua vida. Diga a Jesus: eu preciso de ti. Jesus, eu preciso da salvação que o Senhor oferece. Sem o Senhor eu estou eternamente perdido, eu estou separado de Deus. Crê em Jesus como seu Salvador. Você que é crente em Jesus, Senhor, eu quero reavaliar aqui o meu compromisso contigo, Senhor. Eu quero me voltar para ti. Eu preciso. Há entre nós alguém que nessa noite quer manifestar a sua fé em Jesus Cristo? Quer dizer: Jesus, o Senhor está batendo, eu quero que o Senhor entre, eu preciso do Senhor. Há alguém entre nós que quer reconhecer a sua necessidade de Cristo? Levante uma de suas mãos, eu quero orar por você. Eu quero clamar a Deus para que Cristo realmente faça parte da sua vida. Há alguém entre nós? Levante uma de suas mãos. Pastor, hoje eu estou aceitando Jesus como meu Salvador. Eu estou entregando minha vida a Jesus Cristo. Há alguém entre nós? Ele falou: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a voz, se alguém abrir a porta. Há alguém? Há alguém que está afastado do Evangelho, quer se reconciliar com o Senhor hoje? Levante uma de suas mãos. É sua liberdade com Deus. Jesus disse que ele batia porque ele não violenta a vontade do homem. Nós não podemos violentar a sua vontade. Mas não poderia terminar esse culto sem fazer esse apelo à sua vida. Há alguém entre nós? Levante uma de suas mãos. Convido toda a igreja a se colocar em pé neste momento. Nós vamos orar. Terminada a oração, eu vou compartilhar alguns avisos e assim o culto estará encerrado. Em primeiro lugar, meu amigo, queria te dizer o seguinte: a sua decisão é pessoal. A sua decisão é pessoal, mas ela é tremendamente importante. Estarei à saída do templo. Se alguém quiser conversar sobre este assunto, quiser uma visita, me der ali o seu nome, terei muita alegria em entrar em contato. Vamos falar com Deus. Nosso Pai, queremos agradecer ao Senhor pelo tempo que o Senhor nos concedeu aqui, Senhor. Agradecemos, ó Pai, pela disposição do Teu povo em estar na Tua casa para louvar o Teu nome. Tem misericórdia de cada um de nós, ó Deus. Senhor, eu Te suplico para que o Senhor abençoe a Tua igreja espalhada ao redor do mundo. E quanto àqueles que estiveram nessa noite e ouviram da Tua palavra, fala aos seus corações, ó Deus. Desafia-os, ó Pai, a uma entrega genuína à pessoa de Cristo. Que Jesus realmente venha fazer parte da vida deles, que eles sejam salvos por Jesus. Quanto a nós, ó Pai, nos desafia para um andar íntimo com o Senhor, para uma comunhão constante contigo, e que saibamos, ó Pai, saibamos realmente desfrutar da vida e abundância que Cristo conquistou para nós. Em Jesus te pedimos, ó Deus. Amém, Senhor.